Pablo. Um sapo. Deus ao Deus dará como tudo que é bom. Sem pressas, confiado no tempo e na fortuna, ou estendendo a língua pelos anos adiante até se fazer o homem que depois era. Largo, grosso e atarrancado. Trouxe logo do berço aqueles olhos assim, saídos e redondos, e aquelas pernas de trás em dobradiça, no mesmo instante, um banco ou uma catapulta. E aquela boca de pasmo com que pelas noites adiante engolia a imensidade do céu, também lhe veio de nascença, aberta e vazia como um poço. Mal gatinhava, ainda nas beiradas do charco onde nascera, já o seu corpo lhe pedia mundo, terras novas, e devagar, moroso, a suar o visco que o defendia de tudo, à chuva e ao vento, umas vezes a morrer de fome, outras entoído de fartura, tanto andou que não havia segundo da sua criação que tão profundamente conhecesse a veiga de Vilarinho. Contudo, e não se sabe porquê, só aos 20 anos é que deu entrada na quinta da castanheira que o tio Arruda trazia de renda. Nos 15 de agosto, quando os milhões pareciam canaviais, eram 2 da madrugada. A aldeia, adormecida, sonhava. Caía um luar sereno, rarefeito, por sobre o casario negro. Ao longe, as matas do infantado enquadravam o vale num abraço soturno. Nem a água da mina velha que corria pela melga popa fazia o mais pequeno barulho. Nada. Um silêncio de pedra. E o Arruda recorda-se bem do dia, da hora e de todos os pormenores do acontecimento. Por sinal que atravessava nessa altura uma crise de desânimo. À ceia, 2 batatas cozidas apenas, pois um homem cansa-se de regar milhão a vida inteira. Uma existência triste a sua. Toda a vida a trabalhar por conta dos outros, convivia pouco, ficava solteiro. Nisto, ao tornar a água de chapo, foi a ver ensaio um sapo. Simplesmente, Abamo não era um anfíbio qualquer. Embora modesto na escala animal, tinha a sua personalidade. Discreto, precatado, negava-se a cair nos braços do primeiro que lhe desse a salvação. Ora viva, aqui também anda acordado a estas horas! Não respondeu. Na boa da conquista, está-se mesmo a ver. Moita, nunca dera troco a brincadeiras tolas, depois também não andava às gatas como outra insinuava. Amores, só na primavera e na ribeira de Arcá. Antes contém que o Arruda desconhecia da vida do futuro amigo, até porque ele dizia aquelas coisas por dizer, sem segundas intenções. Saudava apenas no alvoroço justificado de solitário aquela alma que lhe aparecia. Ah, mas o Bambu não se entregava assim sem mais nem menos. Na maneira de evitar o interlocutor, do modo reservado como se foi afastando, mostrava claramente que não abria o coração antes de saber a quem. Contudo, tempo depois, quando se viram de novo no tendal de feijões, tudo correu melhor. Nem as sombras da natural desconfiança do primeiro dia, nem nada que se assemelhasse ao retraimento anterior com um salto por um pelo a guardar as distâncias. Coisa muito diversa. Agora, tio Arruda, embora não correspondesse aos cumprimentos, mostrava-se tão urbano, dava tais provas de lhe ter caído bem semelhante encontro que tio Arruda parecia ter corda na língua. Feliz olhos, amigo! Até que enfim, que ausência foi essa? Grande passeada! Arruda ignorava que ele, Bambu, passava o inverno recolhido, que se retirava discretamente no buraco da parede da quinta, mal vindo outubro, que ali permanecia, imóvel, calado, sonolento, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março. Daí a razão de semelhante escarcéu.
Ignorância desculpável, aliás. A gente conhece pouco do nosso semelhante. Cada um de nós é um enigma que a maior parte das vezes fica por decifrar. Até porque tio Arruda estava diante de um ser complicado. Com os anos é que verificou como era o enganador das primeiras impressões. Também ele fizera juízos temerários, fizera bruxaria, magia negra, o diabo à meia-noite nas encruzilhadas, até que por fim parecia mentira realmente. Mas viesse a ver a realidade. Viesse a ver o demónio do Batráquio, reluzente de luar e aliado como um poeta. Quem naquela freguesia passeava assim, cheio de calma e de compenetração, no silêncio carregado de estrelas? Quem, àquelas horas mortas, se maravilhava de igual modo ao olhar deslumbrado uma coalha de luz aberta no céu da estrada de Santiago? Ninguém. A começar por si próprio. Há 60 anos no mundo e ceguinho como uma toupeira. E os outros permaneciam na mesma conformidade. Para todos os habitantes de Vilarinho, sem exceção, as noites eram noites, escuridão apenas. E os dias, pior ainda, apesar da claridade, ricos e pobres, nem no brilho do sol reparavam. Comiam, bebiam e cavavam leiras com uma resignação de condenados. Assim é a vida! Mas a vida, tal como um fruto, estava cheia de doçura. Mas fora preciso para eu saber que não lhe aparecesse. Então e agora? Quanto tempo por cá? Até ao fim das colheitas. Enquanto houvesse calor suficiente, capaz de aquecer o lombo de um cidadão, faziam companhia um ao outro. Punha uma condição. Apenas se podiam ver depois do sol posto. Razões particulares. O Arruda achou bem. As noites estavam realmente maravilhosas. A água da mina pela calada das horas rendia mais, de maneira que Banco, desde o primeiro instante, que manteve o silêncio habitual. E que o Arruda acabou por entender. Afinal, de pé, sobre a melhor terra da veiga de Vilarinho, onde as minhocas enguardam como vacas, palavras só de quem tivesse a lábia do pregador de passos, que subia ao púlpito e fazia os anjos chorar no altar. O rei do homem parecia um saca-rolhas a trazer à tona da consciência aquilo que vinha dentro da alma de cada um. De resto, mais ninguém sabia abrir a boca naquela aldeia, por isso mais valia seguir o exemplo do amigo, que era de mudez completa. E a verdade é que nunca encontrara tanto sentido e beleza às coisas que o rodeavam como naquelas horas silenciosas. Nelas até as próprias sombras faziam confidências ao entendimento. E o Arruda andara por maus caminhos, confessara isso à porta da igreja do domingo. Ai! Ah! Mas tu! Ah! Mas quem é que havia de acreditar que um sapo pudesse ensinar alguém a ciência da vida? Impossível! E desiludido com aquela incompreensão, voltou para as suas regras e para a comunhão íntima com a natureza. Precisava de chegar ao fim. Acabar o resto da lição de banco, guarda zeloso de um mundo fremente de germinações. Entender em que medida ele se considerava responsável pelo pequeno grão que caía desamparado na terra e até que ponto rodeava de proteção. Inesperadamente, quando o sol pela manhã, ao começar o seu giro, nos iluminava os recantos do planeta, um canteiro que no dia anterior era chão enigmático aparecia coberto de uma verdura virgem, casta, feita de esperança, água e cor. E só mesmo Bambu é que sabia a grandeza do mistério e o cercava de amor. Nenhuma outra consciência seguia no coração da noite os trances da transmutação germinativa e nenhuma outra inquietação fazia sentinela ao milagre. Seduzida. E contagiada. A alma do trabalhador abria-se pouco a pouco às íntimas razões dessa comunhão profunda. Até ali, do crepúsculo ao alvorecer, as horas eram feitas de egoísmo e alheamento. Agora que uma ruda descobria em cada gomo ou em cada folha a porta de um céu. E tudo obra de banho. Graças à sua serenidade e ao seu apego à terra, no que nela havia de essencial.
o dom de fecundar e parir. E ia conseguindo auscultar as imponderáveis palpitações da seiva. Nada de parecido com o interesse mesquinho e utilitário que outrora sentia diante de uma sementeira a despontar. Agora, no interesse progressivo, verificava com espanto que, além da fome, haviam outras verdades. E que, tal como Bambo, já não combatia as pragas apenas para defender as colheitas. Deitava enxofre e sulfato nas videiras apenas para defender a vida. É certo que matava a vida, mas unicamente aquela que errava. E parasitária estava desde a nascença à sul da morte. Preservado de repente, espolgado de ervas daninhas a relva terra do linho, ele dava largas aos sentidos e ficava-se também assim, quieto e deslumbrado, a olhar a pequena gota de orvalho pousada no sentido de uma meta. Ou então, e eu vi o Fito a escutar um pequeno rouxinol a cantar na silveirinha. Assombrado com a semelhante transfiguração, o povo começou a falar. E pela voz do Chico das Eras que assoava: como é que estão a sabor? Vão-te uma ruda! Epá! Como é que estão esses filhos? Ah? Já vi-te uma ruda! Nem sequer respondia. Baboseiras todas sabiam dizer, mas pelo esforço de descer ao coração das coisas é que ninguém era capaz. Mas um dia, resfriado e ninguém lhe pôde poder. Nem mesmo a lembrança do seu mestre que nesse dezembro nervoso hibernava filosoficamente no buraco. E com a sua morte veio o novo caseiro e foi-se de Vilarinho o único homem que sabia de ciência exata de quem era Bambo. O sapo. Menino é menino. Menino é muito pequenino. O menino é pequenino e foi ao lago buscar o sapo que estava de pé. Mãe! Oh, mãe! Oh, mãe! O sapo não lava o pé! O sapo não lava o pé, mãe! O sapo não lava o pé, não lava o pé, porque é uma mulher. O sapo não lava o pé, que nojo, mamãe! Oh, mãe! O sapo é nojento, mãe! Oh, mãe, dança-me! Mãe! O sapo não lava o pé, o sapo não lava o pé! O sapo não lava o pé, não lava o pé, porque eu não quero. Ai, ai, ai! Entrou-me aqui uma coisa aqui para dentro do olho, desculpa. Mãe! Oh, mãe! Eu sei, desculpa! Mãe! Oh, mãe! Oh, mãe! Ah. O filho do caseiro novo é que fez aquilo. Devagar, devagarinho, chegou-se a ele. Estou-lhe a estaca nas costas. Depois ergueu-o e de barriga para o ar deixou o moldinho suspenso a espernear ao sol. O menino era mau de natureza. Furava os olhos dos passarinhos e cortava as pernas dos saltaricos quando podia. Mas no caso de Bambo portou-se assim porque a Joana Angélica lhe encheu primeiro os ouvidos. À noite na fiada, da polícia da troa dos sapos, do coxo, ai o coxo, e as feitiçarias. Cuidado com o Bambo, cuidado com o sapo. E o pequeno logo pela manhã mal deu com Bambo na horta. Ai, chato, filha, não, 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 não. Parou de lado a lado. E o pobre não teve outro remédio senão morrer traspassado na ponta do pau a servir de espantalho às lavandiscas. Com o sol, as chuvas e as geadas, apodreceu por dentro, cheirou mal, secou e tornou-se num folre pesado. Uma sementeira mais e desfez-se em pó.
esforço. Embora ardesse uma chama de fúria, tentou refriar os nervos e medir com a calma possível a situação. Estava, pois, encurralado. Impedido de dar um passo à espera que lhe chegasse a vez. Um ser livre e natural, um touro nado e criado na luciria ribatejana, de gaiola como um passarinho condenado a divertir a multidão. Irreprimível, uma onda de calor tapou-lhe o entendimento por um segundo. O corpo, inchado de raiva, empurrou as paredes do cubículo no desespero de sanção. Nada. Os muros eram resistentes à prova de quanta força e quanta justa indignação pudesse haver. Os homens só assim, ou montados em cavalos golosos, defendidos por arame farpado, ou com cimento armado, entre eles e a razão dos bailes. Almas e música lá fora. O malhado dava gozo às senhorias. Um frémito de revolta arrepiou-lhe o pelo. Dali a nada ele, miúdo, o rei da campina. A multidão calou-se. Começou a ouvir-se sedante, nostálgico, som grosso e pacífico das chocas. A planície, o descampado infinito, o loiro do sol e trigo, o ilimitado redil das noites glorentas, com bocas mudas, limpas, a ruminar o tempo. A fornalha escaldante, sedenta, desesperante, que o estrídulo das cega-regas levava ao rubro. Novamente o silêncio, depois ao lado, passos incertos, de quem entra vencido e humilhado no primeiro buraco. Com as ventas com a língua úmida e tentou regressar ao paraíso perdido. A planície. Um som fino de uma corneta. Estremeceu. Seria agora? Teria chegado enfim a sua vez? Não chegara. Foi a porta da esquerda que se abriu e o rugido soturno que veio a seguir era do bronco. Sem querer, cresceu outra vez quanto pôde para as paredes estreitas do cárcere. Mas a indignação e os músculos deram em pedra fina. A planície, o bebedouro da terra velha, com água fresca, com água fresquinha, com água fresca, a espelhar os olhos. Assumiu-os. O bronco não fazia bem o papel. Um toque estranho, triste, calou a brasa e nervoso o curro. Rápido e vaga, à sombra do companheiro, passou-lhe pela vista turva, apertou-se no coração, mas o que é que seria? Palmas, música, gritos, um largo espaço assim, com o mundo inteiro a vibrar para além da prisão. Depois, novamente, o silêncio e depois, novamente, as notas lúgubres do clarim. Todo inteiro, a escutar o dobre afinado, abrasado de não sabia que lume, Miura tentava em vão encontrar no instinto confuso o destino do amigo. Subitamente entrou-lhe, abriu-se sobre o dorso um alçapão e uma ferroada fina, funda, entrou-lhe na carne viva. Cerrou os dentes, arqueou-se no ímpeto. Desgraçadamente ele não podia nada, o senhor homem sabia bem quando e como os fazia, mas por que razão espetava daquela maneira? Três pancadas secas na porta, um rumor de tranca que cede, uma fresta que se alargou, deram-lhe no relance a explicação do enigma da agressão. Chegara a sua vez, nova picada no lobo! Miura, cornudo! Num salto quase de voo, todo muscular estava na área. Pronto, ali, aí está ele. Arder de cólera e de angústia, olhou à volta um tapume redondo. E do outro lado de lá, pessoas, seca. Com a pata nervosa, escarvou a areia do chão mais uma vez. Um calor de bosta macia correu-lhe pelo rego do servidor. Urinou sem querer. Mais gritos da multidão! Que papel ia representar. O que é que se pedia do seu ódio? Hesitante, um tipo magro e doirado entrou no redondel. Olhou-o a frio. Que força trazia no rosto mirrado e nas mãos amarelas para se atrever assim a transpor a barreira? A figura franzina avançou. Admirado, Miura olhou aquela fragilidade a dois pés. Olhou assim, sem pestanejar, olímpica e ansiosamente. Com ar de quem joga a vida, mantendo lantejoulas, continuou a avançar. E quando Miura já o tinha à distância de um arranco e ainda sem entender, olhava um tal heroísmo. Infatuadamente, o outro bateu o pé direito no chão e gritou: É boi! É tatuíno! Mais gritos da multidão: É boi!
Doutor Lindo! Tinha de ser, já que desejavam tão ardentemente o fruto da sua fúria a ele. Mas o homem que visou, que atacou de frente, cheio de lealdade, subitamente se transfigurou na confusão de uma nuvem vermelha, onde o ímpeto das hastes aguçadas se quebrou desiludido. Cego daquele ludíbrio, tornou a avançar. E foi uma torrente de energia ofendida que se pôs em movimento. Desgraçadamente, aquele fantasma que aparecia e desaparecia no mesmo instante, escondera-se covardemente por detrás da mancha atordoadora. Os cornos ávidos e angustiados deram em cor. Mais gritos ao dançarino. Parou. Assim, nada poderia salvar. A suprema humilhação de estar ali e juntá-las no escárnio de andar a amarrar em sombras. Não. Era preciso ver calmamente que ao menos a sua raiva atingisse o alvo. O espectro dourado lá estava sempre. Pequenino, com ar de troça, olhava-o como se olhasse um brinquedo inofensivo. Esperou. Silêncio. O homem ia certamente desafiá-lo outra vez, tal e qual. Inteiramente confiado, o senhor de si veio vindo, até lhe não poder sair do domínio dos chifres. Agora! De novo, porém, a nuvem vermelha apareceu e de novo Miura gastou nela a explosão da sua dor. Mais palmas e gritos. Desesperado, espetou os chifres. Roncou e urinou no sofrimento sem limites. O homem, mas o inimigo não desistia. Talvez para destacar a sua própria vaidade, aparentava dar-lhe mais oportunidades. Lá vinha ele todo impertigado a apontar dois pequenos paus e a gritar como há pouco. Herói! Anda cá, meu torlido! Sem lhe dar tempo, com quanta alma pôde, lançou-se-lhe à figura disposto a tudo. Não trouxesse ele o pano mágico e veríamos. E não trazia. E quando se encontraram e o outro lhe espetou fundas e dolorosas as farpas que erguia nas mãos, tinha-lhe o corno direito enterrado na fundura da barriga mole. Gritos e relâmpagos escarlates. Passada a bruma que se lhe fez nos olhos, relanceou a vista pela plateia. E então, como não recebeu qualquer resposta, desceu solitário à consciência do seu martírio. Lá levava um moribundo em braços e lá saltava na arena outro farsante dourado. Esperou. Se vinha sem a capa enfeitiçada, sem o diabólico farrapo que o cegava e lhe tapava o entendimento, morria. Mas não. O outro vinha escudado. Apesar disso, avançou. Avançou e bateu como sempre em algodão. Voltou à carga. O corpo fino do toureiro, porém, fugia-lhe por artes infernais. Protestos da assistência. Os olhos já lhe doíam e a cabeça já lhe andava à roda. Humilhado, com o sangue a ferver-lhe nas veias, Miura escarvou a areia mais uma vez, roncou e urinou no sofrimento sem limites. Miura, joguete nas mãos, não sei ninguém. No ímpeto, sem dar tempo ao inimigo, caiu sobre ele. Mas quê? Como um gamo, o outro saltava a vedação. Desesperado, espetou os chifres na tábua dura em direção à barriga do fugitivo que arquejava ainda do outro lado. Sangue e suor corriam-lhe pelo lombo abaixo. Trazia a nuvem vermelha, agora pequena e triangular. Ainda assim, quase sentindo e a saber que era em vão que avançava, avançou. Bateu como sempre na miragem enganadora, renovou a investida, iludido outra vez e parou. Mas não acabaria aquele martírio. Não haveria remédio para semelhante mortificação. No último esforço, avançou mais quatro vezes. Nada, apenas palmas ao ator. Quando acabaria ao fim de semelhante martírio? Subitamente o adversário estendeu diante da vista congestionado o brinco frio e um estoque. Que, pois poderia morrer ali, no próprio sítio da humilhação, os homens teriam imensas generosidades. Calada, a lâmina oferecia-se inteira.
calmamente, Miura, num domínio perfeito de si, fitou-a bem. Depois, numa arremetida que parecia de luta e que era de submissão, entregou o pescoço vencido ao alívio daquele grupo. Andiamo in ponte vecchio a comperare l'anello. Sì, ci voglio andare e si la ma si darò. Do íngreme calvário da organização. Animada pelo sopro da vida, a matéria necessita do calor de um ventre. Antes dessa íntima comunhão, desse limbo purificador, não poderá ter forma definitiva. É difícil,
mas ela é natural, é inexorável, necessita de consciência de cosmos antes de consciência de ser. O calor dá no ovo, aquece-o, amadurece-o, a casca quebra. Depois é essa descida ao lucros, essa existência amorfa, nem germe, nem bicho, nem coisa configurada. Largos dias assim. Depois, em cada ânsia de perna, nasce uma perna e cada ânsia de claridade é premiada com dois olhos iluminados. Nasce depois uma boca que a fome reclama e as asas que o sonho deseja. É difícil. É difícil, mas vai. Desde que haja coragem dentro de nós, tudo se consegue. Até fazer parte do coro universal. Já hoje ouvi a cigarra! Pois, pois, é tempo dela! Nenhuma palavra de apreço pela dureza do caminho mandado. Nada. Paciência, o teatro do mundo tem palco e bastidores. As palmas festejam somente os dramas encenados. Pois então, que remédio, senão a gente resignar-se às sínteses levianas. Nascia do tempo. Muito bem. Ninguém ficaria a conhecer a fundura dos abismos em que se debater a protoplasma lagarta ninfa. Quase que sentia no corpo as fases da transfiguração. Mas pronto. Chegar. Agora era receber o calor do presente e cantar. Cantar o milagre da anónima e conseguir a ascensão. E cantava. A primavera estava no fim e o estio ia começar. As cerejas pontuavam a veiga de sorrisos vermelhos. As searas gradas de sonorosidade aloiravam. Contentes, os ramos relaxavam de vez os músculos crispados, já esquecidos das ventanias do inverno. Mas não era a doçura das seitas, a paz animal ou vegetal que saudava. Vencer os obstáculos do mar e do caminho sem a ajuda de ninguém. No fim do esforço, nem sequer essa vitória havia reconhecida. Por isso, nada devia aos outros, nem nada lhes daria, a não ser a beleza do hino gratuito. O chão das metamorfoses apetecera-lhe contemplar de um alto mirador o verso nativo. E começou a subir, a subir, a subir, a subir sempre. Depois serenamente olhou. Nesse momento, porém, um raio quente de sol caiu-lhe amorosamente no dorso. E da plenitude que a empolgou, ergueu-se a voz do triunfo. Mas não era a voz que a fazia vibrar. Era o corpo, o processo de contentamento que, num espasmo total, glorificava estridentemente a própria perfeição atingida. Epa, até essa boa gente! O senhor camponês a reclamar. Suado isso tudo. Amor, já de manhã à noite precisava de silêncio à sua volta. Pois que tapasse os ouvidos. Nenhuma alma humana ou desumana a faria calar. Com que razão? Porquê? Porque a fome era triste, os dias passavam velozes e urgia a ajudar a natureza a ser pródiga. Pois que aproveitasse todas as horas, os minutos e os segundos num desafio sonoro à sensatez. Ela continuaria ali, sonolenta, imprevidente, num desafio sonoro à sensatez. Muita alegria, tanto ao bicho! A alegria passa, quer deixar vir o inverno. A pressurosa formiga, a coitada, como se trabalhar fosse um destino. E temo aí, não tarda muito! Mas claro, mas então, e o que fazer? A escolha já estava feita. Que as folhas do calendário, como as das árvores, fossem caindo e que os cerveiros lançassem as gadanhas ao trigo maduro numa condenação de calorianos, que nas tulhas se acumulassem toneladas de grão. Ao lado de um celeiro abastecido ficaria um celeiro vazio, um símbolo de inquebrantável sensatez. Outro que não entendia, outro que só concebia a existência a saltar de migalha em migalha. Você carrega. Come on, senhor. Não, não for you, senhor. Come on, man. You can do it. Do it for me, senhor. You can do it the fucking for me. Come on, senhor. Give me tudo. Não, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Você carrega, pode cantar pra mim, pô! Canta pra mim, pô! Canta uma, canta duas, canta três! Ai, Jesus! O poeta, louvado seja Deus! Até que enfim que encontraram o irmão que sabia também que cantar
era se dobrar a vida e vencer a morte. A morte que a espreitava já com os olhos frios de outubro. Thank you.